Fala, galera. Começando aqui mais um God of War Ragnarok. Lá. Teste. Então, está saindo som direito aqui. Está saindo som direito aqui. Tá. Pra lá, ó. Isso. Acusão. Isso é resíduo puro de Svartalfheim? Me dá. Obrigado por guardar. Sério de Nidavellir. Que não dá pra abrir, né? Cadê a porta que não dá pra abrir? Nem lembro onde é mais. Os anões sobreviveram por sua causa. Você não tá errado, bicho. O Odin teria aniquilado todos os anões de Svartalfheim se ele não pudesse. Grande lugar aqui para explorar, né? Dar as habilidades deles, ninguém mais usaria. Atreus, você está melhorando. E rápido. Posso até ser melhor que você um dia, hein? Se não for, eu falhei. Oh. Se não for, eu falhei. Tem um item ali. Como eu paro ali? Mimir. Quantas histórias você contou sobre o Odin e o Thor e todas as coisas ruins que eles fizeram? Vamos ver quantas a gente lembra. Acho que seria bom refrescar a memória do meu pai. Minha memória não precisa ser refrescada. Eles invadiram o nosso lar. É, mas eu tô falando de histórias. Das outras pessoas que eles prejudicaram. Vamos ver. Tá. Tinha o Tamur, o construtor. Isso, ele discutiu com o filho, foi procurá-lo durante a noite e acabou encontrando o Thor. Vamos na água e aqui. Tinha o filho do Tamur. O Rintor, que construiu os muros de Asgard e sussurrou uma coisa importante para frente. Continuamos depois. A chave da porta da torre de vigia deve estar nessa ilha. Peso da corrente. Oh!
nefasto! Para de vir bichinho. Olha, tem um ninho. Parar de vir bichinho. Ia vir bichinho adoidado. Atrás de você, cara. O chão parece fraco aqui embaixo, pai. Se eu usar outra webcam fica ali embaixo, acho que é melhor, né? Deixa eu mudar aqui, não tô gostando muito não, tá muito ficou bom, estranho. Aqui foi, né? Não, vindo aqui.
Não, vim daqui. Aqui, ó. A engrenagem. Acho que ela congela. A gente pode subir com o elevador. Vai ficar mais fácil quebrar o chão lá de cima. Consegue quebrar o chão daí? Essa é a chave que a gente chave da torre de vigia. Vamos pra torre de vigia na costa. Leve a chave até a torre de vigia. Você não contou. Você só tem que confiar em mim. Peso das correntes.
Pode vigiar. Tem que voltar ali atrás, né? Vamos retomar as histórias do Thor e do Odin? Onde paramos? Tinha a Groa, é claro. A guardiã do conhecimento e profeta do Ragnarok. Thor matou o marido dela e Odin acobertou tudo antes de matá-la com as próprias mãos. Não podemos esquecer de Ymir, o primeiro gigante. O Odin. E o retalhou. Pra formar. Reinos a partir do corpo dele e deixou o sangue afogar quase todos os gigantes vivos. E os gigantes de Jotunheim? Todos pareciam mortos quando a gente chegou lá. Isso ainda é um mistério, mas admito que parece o sonho dos deuses Aesir. E a Fjorgun? A mãe do Thor era gigante, não era? Ela era sim. As circunstâncias da morte dela eram um pouco confusas, mas não sei se culpo Odin por essa. Ele mudou muito depois. Chega. Continuamos depois. Não, não é aqui não. Que é ali. Tá ouvindo isso? Não. Acho que ouvi uma voz. Vamos continuar, rapaz. Coloca a chave na fechadura. Aí, dá pra bater no tambor com bastante força agora? Essa foi a voz que eu ouvi. Eu esperava que já tivesse escapado a essa altura, mas vamos libertar a criatura. Lingibar. Isso é um bicho? É uma baleia? Que louco. Testar diário. Tem dois favores pra fazer. Que louco, é uma baleia, eu acho. Ah, nosso dente do bicho. Vou fazer esse aqui primeiro. Vou fazer aquele outro ali.
sentiu o cheiro da fumaça? Tem outra extratora aqui. Tem vergonha do que fez? Se arrepende de não ter deixado Odin matá-los? Eu não. Ah. Trator de... Nossa, olha os dentes do bicho. É uma baleia mesmo, acho. Cinco de 48. Aposto que dá pra balançar naquele elevador. Pórtico. Pórtico. Obrigado. Deve ser o ponto certo. Os barris. Sinto o cheiro de combustível. Uma faísca das suas lâminas vai causar uma explosão. Acho que a gente consegue quebrar o chão aqui, se você pular de um lugar bem alto. Aí, a câmera já desceu, mano. Vou tirar isso aqui. Não tô gostando, não. Vou ficar antiga mesmo aqui, ó. Eita, deve estar isso aqui, calma. E deixa eu ver, capturar de vídeo, web, tem. Que vinha aqui, calma aí, mídia, cast, melhorou, né?
Tô surpreso que os anões não desativaram as extratoras. Alguns tentaram. Os Enheriar puniram eles para botar medo. Mataram os anões? Você não podia ter impedido? Pois é. Impressionante. Dá pra upar alguma coisa aqui. Ele tá nível 2 aqui. Tá equipado esse. O que que ele faz? Matar inimigos com ataque chicote de fogo. Aperte R1 para várias vezes. Chance baixa de sorte de qualquer acerto com a lâmina. Concede um aumento de força. Isso deve ajudar. Vou.
Ainda não dá para alcançar. Quase. O que tem que fazer? Tô confuso. Estou perdido. Dá pra usar isso agora? Acho que dá pra ir pra ali agora, calma aí. Subiu um negócio agora. É, acho que tá certo. O quê? Sobe mais, deixa eu ver. Ah.
ideia. Seguir. Não foi tão difícil. Meio complicado. Isso aqui. Da baleia ali, mano. Acho que aquilo ali é uma baleia. Tá, depois desse aqui, deixa eu pegar os negócios ali. Peguei. Melhor pra fazer a última armadura, a parte da armadura. Dá pra dizer isso de uma tarefa tão pequena? Uma pequena gota do balde de tarefas de Asgard. Deve conviver com seus atos, mas não ser perturbado por eles. É? E por que não? O problema era impossível. Não se culpe por não conseguir resolvê-lo. Com certeza os anões pensam diferente. Isso não conserta nada. Não, mas é um começo. Um lembrete, cara. O resíduo que a gente pegou em Svartalfheim pode ser muito útil pro Brock ou pro Sindri. Parede ali, galera. Eu lembro que isso aqui dá pra subir mais. Vamos ver aqui. Dobrado, ó. Escondido. Um ataque corpo a corpo giratório que afasta o inimigo ao redor e causa dano considerado.
Dois gelo do... gelo. Isso aqui é atordoa. Atordoa. Isso aqui dá dano 2. O ar parece mais limpo. Deve ser porque a gente desativou as extratoras. Eu vou lá fazer a lendária, ó. Conhecimento. Nossa, faltou um conhecimento aqui. Um negócio ali, cara. Conhecido. Agora. Putz. Será que eu procuro? Eu vou ver um ali em cima. Rapidão. Se eu não achar rápido, eu vou embora. Vou procurar. Ver se eu olhei aqui direito. Ali. É, lascou. Esse conhecimento aí eu acho que vai deixar para depois. Onde tá? Não queria deixar nada para trás, mano. Depois de lembrar de vir aqui vai ser complicado. Tinha um bem aqui, ó, na parede. Eu acho que era isso aqui, o conhecimento. Agora falta achar outra. Outro. Onde é?
Vambora. Eu procuro com calma, fora de live, senão vai ficar chato. Tô vendo um corvo dali, ó. Dali. Bem ali. Dá pra atacar machado daqui do barco? Ilha Alberi. Olá. Parece abandonado. Vou dar uma olhada ali. Outro corvo, ó. Voando. Dois corvos já. Não consigo pegar por enquanto. Um Lumbacker. Eu capturei ele muitos anos atrás. Para o Odin? Isso. Achei um jeito criativo e chamativo de cair nas graças dele. Deu certo? Deu sim. Tem coisa demais pra explorar, mano. Fazer a armadura, eu exploro tudo. As ordens. Essa, né? Melhor cinturão. Aí, o que houve com a armadura que a gente fez pra você? Da Eu sei. Bom, que tal tentar fazer essa aqui e durar mais? Não vou tentar. Equipar Se todas. Cuidem. Deixa eu equipei. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Tava equipada. Peitoral de neve. Não. É. Vale cura. Peitoral de neve tensa. Eu não sei qual é. Calma aí. Melhor cinturão de New Valley. Uma coisa diferente. Tensa, manopla de neve tensa. Faltou, falta
Foi de baixo ali, ó. Tô entendendo, não. Tem nada a ver, não. Boa noite, Mutro. E Ale, boa noite. Bem-vindo. Você tá, Ale? Tudo bom? Boa, de boa. Peso da corrente. O reino. Favores. Os nove reinos. Favores concluídos. Vou fazer isso aqui agora. Estrear. Tamanho do bichão, mano. É um baleio, eu acho. Isso é louco. Grande demais. Tamanho da baleia, mano. Não sei como ela parou aqui, mas. Beleza. Você escravizou essa criatura. Sim. Mas por quê? Porque eu era jovem e idiota. E não sabia como era ficar acorrentado em um lugar por anos sem nada além da dor para ocupar a sua mente. Calma! Aumentou dificuldade? Não, tô normal. Dificuldade normal, olha. Fico zoando meu irmão e fica puto. É engraçado. Eu nem ligo qual a dificuldade a pessoa joga, não. A pessoa joga na dificuldade que gosta. Se você ficar falando aí, fica puto. É engraçado. Só jogo no facinho. Aí já não tem muita graça ler facinho. Tem que jogar no normal. Qual é a graça de jogar no facinho? Aí só vê a história, né? Por favor.
Ah, tem que explodir aqui, ó. Do bicho e tá. Claro, prendemos as barbatanas também. Caraca, você pode. Que louco, mano. Calma, calma. O animal tá sofrendo. A gente vai soltar ele. Mas sempre estará acorrentado. Você sabe muito bem disso. Tô em cima agora de uma baleia. Tenta chegar lá por trás daqueles destroços. Eu acho que é uma baleia, não sei. Tem gente jogando esse bicho, jogo. Tá bravo comigo, né? Tem mesmo. Eu me lembro da sensação de ficar preso pelo pescoço. Bastante gente. Não desejo isso a ninguém. É tanta gente que ninguém entra na minha live. Algo esclarecedor? Olhe. Quebrar aquelas paradas ali, mas eu não sei como. Cadê o botijão para eu quebrar ali? Subir aqui. Pra ali. Mas tem como subir aqui. Então vou subir aqui primeiro. Mais lirismo inspirador da mente de Cavazzi. Três de 14. Dá pra estourar um negócio daqui.
Pra que escravizar a criatura? A gordura dela rendia óleo pros lampiões do Odin. Óleo? Para lampiões? A raiva que você sente, o desprezo por mim, não são nada perto do que eu disse pra mim mesmo. Já sei. Só falta a cauda agora. Cuidado, ninho de nefastos. Atrás de você. Nefasto à esquerda. Dispositivo escondido no ninho. Pra estourar os negócios, ó. Já tá com sono? Um pouco. Eu não vou dormir, não. Ó, o pássaro lá. Vamos ver se tá certo nele. Esquivou. Chega. Não chega. Chega. Outro lá. Eita, outro pássaro. Chega lá nem ferrando. Muito longe. Olha o machado caindo na água. Que massa, mano. Esse aqui, ó. Tem uma doca lá embaixo, mas parece bloqueada. Ah. Tem que tacar um negócio ali, a bomba. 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 Será que isso aqui chega lá? Não, muito longe. Muito longe. Aqui chega. Oh! Talvez a doca nos leve até a cauda. Vamos voltar pro barco. Voltar pro barco? Que sacanagem. Nunca falou dessa criatura. Isso te surpreende? Que um velho teria vergonha dos erros que cometeu? Não. Thank you.
Olha, eu só trabalho quarta-feira agora. Vou ter uma folga boa, hein? Em casa sábado, domingo, segunda, terça. Ah, moleque, bastante live, bastante jogo, bastante coisa. Tem muita coisa para jogar mesmo. Jogar bastante God of War, Dead by Daylight. Bastante Call of Duty. Eu não sei se dá pra zerar não. Esse jogo é grandão, ali. E eu não vou focar muito tempo. Vou fazer no máximo umas 3, 4 horas, eu acho. Só se o jogo me empolgar muito. Aí eu jogo pra caralho. Eu tô indo bem tranquilão. Ó, tá vendo que eu não tô nem jogando com pressa? Quando eu quero jogar um jogo com pressa, eu não fico olhando assim do jeito que eu tô. Pegando as coisas. E eu tô na missão secundária, Léo. Eu não tô nem na missão principal. Ó, essas missões azul aqui é secundária, ó. Essa aqui é principal, ó. Eu explorei isso tudo. Tô bem tranquilão. Tô olhando o visual, brincando. Não quero zerar o jogo rápido também. Jogo assim foi caro. Mesmo pagando junto com meu irmão, foi caro. Tem que aproveitar, né? Aproveitar bastante. Eu não abri ainda não. Lá pra cauda dele, tem que ir pro barco, ele falou. Então eu vou pro barco. Acho que é aqui o barco. O Odyssey pra mim é melhor que o Origin, Ale. Gostei muito do Odyssey, hein, mano. Assassin's Creed Odyssey é top demais, cara. Eu achava, eu esperava que a criatura já tivesse morrido, mas pelo jeito os Aesir nem se preocuparam em sacrificar demais, ela depois cara. Que deixou de ser útil. Podemos matá-la? Não. Ainda podemos salvar. Ótimo, a gente chega na cauda por essa dó. Tô jogando no modo do Art Games. Eu sei o que é ficar preso assim. Bem lento. Não posso abandoná-la. E se não tiver como salvá-la? Eu não entendi. Vamos continuar. Pega ele!
Ataque! Por cima! A fúria não deu tempo. Muito bem. Isso aqui, ó, pra recuperar a vida. Que merda. Gastei um negócio. Abri esse portão aqui, ó. Voltei para aquele lugar. Aí eu venho aqui, pego isso aqui. Com isso aqui eu venho para cá. Tem um negócio para estourar aqui, ó. Baú. Ouro cru e hack silver. Que a gente vai liberar a cauda do bicho, ó. Deve ser gigante. Primeiro vamos dar uma explorada aqui. Tem algo pra pegar, ó. Esse aqui vai dar pra usar a corda pra lá, ó. Certeza. Acho que só quando liberar a cauda. Vamos ver agora. Liberando a cauda. A cauda dele deve estar presa também. Oh, solta a mão disso, cara. Que loucura. Descer pela corda deve nos levar pro lugar certo. Alguém quer liberar aqui? A corda? Gigante, né, Ale? Olha lá, ó. Tá. Poxa. Você tá livre. Você vai embora? O que houve? Será que precisa de um incentivo? Pode me aproximar do olho dele pra eu ter um cara a cara, bicho. Navega até o olho de Lingenbar. Aqui, tem como abrir isso aqui? Tem aqui dentro.
Isso. É, acho que não dá pra fazer nada com isso ainda. Bloqueado, ó. Vou ter que aprender alguma coisa pra desvendar isso aqui. Isso aqui é novo, nunca vi isso não. Deixa eu quebrar tudo. A gente vai ter que ir no olho do bicho, bem aqui, ó. Vamos lá. Essa criatura, as extratoras, são erros, Mimir. Mas por culpa do Odin. Não é desculpa mesmo, rapazinho. Mas, obrigado. Você não viu a cara dele, né, Ali? A cara dele, ó. A boca dele. O tamanho dos dentes. O dente é do tamanho do meu tamanho, cara. Vou mostrar o dente aqui antes de ir pra lá. Um dente é tamanho do Kratos. Que loucura, velho. O que foi, Mimir? Nada, bicho. Pediu pra ir no olho dele, você já teve momentos em que quis voltar atrás, reescrever o passado, tomar decisões. Continuamos depois. Anda, sua criatura chorona. Show! Não se mexe. Por que não se mexe? Se acostumou com as correntes. Mas... não. Não, a gente resolve. É só dar um chega pra lá. Um susto. Qualquer coisa. Não há como resolver as coisas. Apenas deixar melhor do que estavam. Ele gosta do vento no rosto dele. Posso sentir. Espero que dê algum alívio. Mas não é o bastante. Quase nunca é. Fiz uma conquista. Corrigindo erros. Legal, mano. É uma baleia mesmo. Lingbark. Pelo que parece, Mimi cometeu muitas crueldades aqui em Svaltahai. Nenhuma delas foi mais responsável do que ocorre acorrentar essa criatura e extrair gordura dela para produzir óleo. É, legal, mano. Muito top. Tá. Top. Tem mais coisa pra cá, ó, que eu não fui, hein? Agora eu não sei se eu venho pra cá ou se eu dou explorada aqui em cima.
Eu vou pra cá. Não sei, tô em dúvida. Ilha Alberic. Aparece. Vamos dar uma olhada pra cá. Que outras coisas horríveis o Odin e o Thor fizeram? Ah, já sei. Tinha a Skadi, a rainha da caça. Explorar então Isso, a lei. ela rejeitou o afeto do Odin, então ele a enganou e a fez matar o próprio pai. Tinha o Starkaf, o poderoso, o líder militar dos Jotnar. Difamado pelo Odin, enganado e assassinado pelo Thor. E tinha o Thrym, o ardiloso, o rei gigante que roubou o martelo do Thor. O Odin ofereceu a Freyja em troca e depois mandou o Thor disfarçado para matar toda a corte dele. Quem mais? Ah, o Rungnir, o briguento, o gigante de pedra. Isso. Humilhado por Odin, assassinado por Ah, por Thor. ali. Mas tem mais. Não importa. Uma guerra com o Odin Só não é a pegar resposta. aquele pássaro ainda. Um baú. Quebrar todas as letras que tem nele, ó. Quebrei uma ali, falta R e um N. Você já viu os dubladores do jogo? Já. Ele foi no podcast ontem. Sabe o Podpah? Conhece? O dublador do Kratos e o dublador do. Aqui precisa de uma habilidade que eu não tenho, ó. Isso aqui. Isso aqui já teve em outros lugares. Provável que eu não consiga. Ih, tem tempo! Caraca, então eu vou ter que quebrar rápido, ó. Quebra o C, depois quebra ali. Aí vai faltar aquele ali, ó. Eu subo ali. Tá vendo que não dá pra atacar o machado ali? Tá aí. Será que tá caindo por cima? Ah, ali, ó. Eu não vi antes. Então vou quebrar primeiro esse aqui que demora. Aí eu venho pra esse, quebro esse. Aí eu venho pra aquele ali e quebro aquele. Isso eu vou conseguir. Frasco de hidromel, 1 de 2,
Tem que pegar mais um. Tá, pra subir aqui eu não vou conseguir. Preciso de alguma habilidade. Então vamos embora. Eu vou ter que voltar aqui depois para explorar melhor. Mimir, tem coisas que não tem mais invasores voltando como relívagos agora. Eu achei que libertar a Rainha Valquíria ia restaurar o equilíbrio para os reinos e isso ia parar de acontecer. Boa pergunta, rapaz. E preocupante. Se Hel tá lotado de novo, tem algo atrapalhando os esforços da Tigrum. Ou talvez uma coisa mais urgente esteja distraindo ela e impedindo-a de fazer visitas, mesmo de vez em quando. É. Sinto muito, Mimir. Você tá em casa ou tá no trampo, Ale? Olha o pássaro ali, não tem como atacar nada nele. Ah, é pelo buraco lá, ó. Tá no trabalho. Você queria estar jogando, né, Ale? Olha o pássaro voando ali. O Ale queria estar jogando um Odyssey. É, vou ter que ir lá pra missão principal. Acabou tudo aqui. Não tem mais o que fazer. Vamos pra cá. Tá. Tem um negócio ali que eu não fui, ó. Uma ilha aqui. E pra ali eu não fui também. Mimir, qual é o lance dos corvos do Odin? Eles levam ele pra qualquer lugar? Menos pro reino entre os reinos, felizmente. Por quê? Graças aos encantamentos dos anões e à natureza da Yggdrasil, é mais difícil de achar. Ainda bem. É, o bichinho não quis ir embora, não. Ele tá livre, mas... não foi embora. Pai, olha, dá pra usar o cinzel nessa porta. Eu tenho isso? Eu não sabia que eu tinha isso, não. Que bom que isso ainda funciona. Que louco, cara. Eu tenho isso para abrir as portas das Valquírias. Bacana, bacana, bacana. Não, não. Taranum, taranum. Ah, Gogo Boy, meus olhos. Oi, N, obrigado pela raid. Seja todos bem-vindos. O que veio da N? Como você tá, N? Muito obrigado. Spoiler não! Ah. Mimir, você falou dos corvos. É, a galera toda jogando esse jogo aqui. Impede o Odin de usar eles pra aparecer em qualquer lugar e raptar quem ele quiser. Consentimento. Oi, N, obrigado. Você só se desloca com os corvos do Odin, se quiser. Tá cansada ainda, né? Tá cansadinha. Tem que ir pra cá. Deixa eu marcar o objetivo aqui. Como marca. Acho que não precisa não, já tem ali, ó. Tem que ir pro outro barco.
Valeu a todos que estão na live, hein? Muito obrigado. Sejam todos bem-vindos aqui, viu, da N. Faço lives de jogos de campanha. Então, estou aqui no God of War, Ragnarok. Não sei se eu já fui tudo aqui, nem lembro mais. Será que eu já fui ali? Tem um baú ali. Pedrada. Cadê? Quem me atacou de pelas costas? Voltou, né, safadão? Calma aí. A cultura de dragão é bonita até. Vai, menina. Ataca ali, ó. Tô pedindo. Isso. Demorou, hein? Acho que não é a primeira vez que alguém me diz isso. Tá, F, R, F. Matar ele pelas costas. Aquele bichinho ali, ó. E morreu. Ah.
subir aqui de novo, eu não olhei tudo ali em cima. Vamos ver o que que tem aqui. Acho que era só pra matar o bicho. Ah, olha só o que tem aqui. Não tenho essa habilidade ainda também. Vou ter que aprender e voltar aqui depois, certeza. Pedra aqui pra atacar nos bichos, eu não taquei. Tatu de dragão. Ali dá pra parar a água se eu quiser. Ó. Oh, que eu encontrei ali atrás. O F. Arco. O que é aquilo? Morreu. Esqueleto de... Que isso? Não sei que bicho é esse, não. A outra letra ali, eu acho. Selo destruído. Que selo é esse? Eu nunca vi isso, não. Esse selo ali é novo, hein? Tava bem escondido aqui o negócio ali. Caraca. Nem sabia, mano. Encontrei sem querer. Cara, eu só encontrei um botão ali atrás, ó. Ah, é o selo do baú. Só falta um. Falta o F ali, ó. Acho que eu vi uma coisa. Ele tá atrás dessa cachoeira aqui, ó. O que eu achei ali? Baú destravado. Opa, minha saúde vai aumentar. Beleza, tudo que eu queria. Pra cá eu acho que não tem mais nada agora. Esqueleto. Tem nada, só um caixotezinho de dinheiro. Ali onde eu vim. Cara, já pensou em cozinhar carne com as suas lâminas? Não. Estragar a carne. Ah, por causa da magia delas? Do sangue. Ah, sim. Deixa pra lá. Subi aqui, eu acho.
Tá. Vale de força. Baú. Ferro, Axilver. Tem como descer, hein? Não sei, deve ser alguma missão que vou descer por ali depois. Ó, tá vendo aquelas paradinhas ali, ó? Então, pra usar isso aí tem que ter equipamentos especiais. É, viu? Ele já deu a dica ali. Cara, o... garoto já deu a dica. Vou precisar de algum equipamento especial. Caraca, pai, já fiz quase 2 horas de live. Imperdoável. Caraca, é por isso, mano, que você não me treinou comum. Você não achou nada. Que eu não dava conta? Eu não achei que precisasse. Valeu. É louco, bicho, como esse passa rápido. Esse é o gabinete de segurança? Bom, parece que essa placa tá prestes a cair na cabeça de alguém a qualquer momento. O Durlin tá por aí? Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui? Ah, não. Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Strid, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina, em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Jantara e eu. Uhum. Queríamos saber pra onde ela foi, depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Olha, ó. Falhou. A Fei está morta. Os melhores estão. Quem sobreviveu tá pagando o preço. Acho que eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Esperem, antes de irem. É uma penalidade por violação do código sanitário por transporte indevido de cabeça podre. 2 deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Oi? Que parte do... saiam do meu escritório, vocês não entenderam? O nome dela é Jantara?
Claro. Obrigado. Eu acho. Vai até o porto. Tomara que o churume dessa cabeça podre não escorra pelo meu chão. Como é que é? Ah, ela fala. Jantara, vem cá ver isso. Me parece um pouco familiar também. Ah, eu tenho uma cara comum só. Parece que só te sobrou isso mesmo. A gente tem que ir. Parece que sobrou só isso mesmo. Isso não é uma penalidade. Agora não tem inimigos perto. Aquele sinistro pousou lá em cima. Como eu estava dizendo, acho que o Durlin escreveu instruções. O anão nos deu um mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas parece que leva até uma mina além da montanha.
Ah. Tyr, o Pinho Durmin ajudou. Nem todo mundo luta com machados e flechas. Fica até a mina depois da montanha. Vamos explorar aqui tudo. Depois iremos para a mina. Ouro e Hacksilver. Eu já olhei tudo, né? Vamos ir para a mina, eu acho. Acho que essa coisa leva para o topo da montanha. Talvez dê para ver uma mina lá em cima? Ah, que delícia o passeio de trem Enani. Pegamos o trem para subir a montanha quando quiser. Aquele lugar que eu fui. De trem? Ah! Trenzinho. Rendal, não tenho saudade desse nome. Foi você que disse primeiro. Agora. Durlin, nem precisou dizer, estava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Durlin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão Durlin. E o portador da Gjallarhorn. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Galera, sabia que essas partes assim... que demora a, que a gente ir para outro ambiente, ó. Tipo, a gente chegou em outro ambiente agora, né? Um jeito de chegar lá. A gente tava lá, ficou só no dentro do trem, numa cena só, esperando carregar, né? Chegar. Isso é um load. É um load animado. As pessoas falam, o jogo não tem nem load. Ah, isso aí é o load. Carregamento do outro mapa. Mas só que animado. Olha,
Talvez achar o Tyr seja a nossa melhor proteção. Eu senti que o Odin não queria mesmo que a gente achasse ele. Quando o Tyr for solto e voltar a ser o deus da guerra, o Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Se essa for a guerra dele, ele vai dar um jeito. Merda. Acertar o pássaro. Ah. Um corvo a menos. Corvo matado. Sim, mas desativada. Devia ser de Bário Anão, construtor do grandioso Salão Lua. Artefato. Pegamos a bomba. E cura. O garoto está olhando ali, mas vamos explorar aqui primeiro. Olha só. Baú. Vamos achar os botões. Vamos ali. Usar isso ele tem alguns equipamentos especiais. Ah, não dá pra quebrar o baú, ó. Acho que não tá dando certo. Não é melhor a gente voltar? Vai ficar pra depois. Vou ter que aprender alguma habilidade para abri-lo. Nossa, um bichão ali. Caraca. Tem um bicho morto ali ou ele tá dormindo? Vamos conferir agora. Tan, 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 tan. Nossa, aquilo é um Drek? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Larkin, obrigado pela raid, cara. Eita, pô! Caralho, olha o tamanho do bicho! Tô louco! Ai! Calma, calma, bichinho! Cuidado! Eita! Boa noite. Eita, fui ler o comentário, mas... Ah, não era pra ter usado a fúria agora, não. É. Ai, ai, ai.
Cura, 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 cura. Que louco, mano. Não baixa a guarda. Podem ter outros aqui. Deu pra falar com o Arquim direito. Valeu, Arquim, pela raid aí, cara. Seja todos bem-vindos aí que veio do Arquim. Muito obrigado, mano. E como tava a live lá? Tranquilão? Indo o jogo famoso, tava suave. E por que parou, mano? Devia parar a live não, pô. Joga a madrugada toda aí. Vai dormir? Vai descansar? De boa, então. Ah! Tá velho, chato. É isso aí, cara. A idade tá chegando pra todos nós. Faz parte da vida. Lá embaixo, tem uma mina. Deve ser dela que o Durlin tava falando. Tem trilhos à esquerda. Deve ter outro trem pra gente. Pai, e se a guerra contra o Odin não for só do Tyr? E se for nossa também? A guerra não é o único jeito. Somos deuses. Sono também, mas não vou dormir. A gente quer impedir o Ragnarok, ajudar as pessoas. Vou dar uma jogada aqui. Se o único jeito for pela guerra. Atreus. Obrigado. Valeu pela força, Arquim. Deve ser um trocadilho. Se, quando eu puder, estarei lá ajudando você também. Tamo junto aí, cara. Tá forte pra ela. Vou ter que achar essa chave aqui, ó. Pra entrar na forja. Tá bloqueado, ó. Deve ser pra lá. Vou olhar aqui primeiro, tudo certinho, ver se não faltou nada. Peguei tudo. Alô, Ale, obrigado. Boa janta aí pra você, cara.
Pega aquele baú. Tem nem como pular lá. Caraca. Não imaginava que dava pra fazer isso, não. Esse aqui, mano. Caraca. Parece um pé grande. Bichão grandão, hein, mano. Que morreu aqui. É louco. Alguma coisa matou ele, né? Cheio de sangue ali, ó. Vamos ver o que, que vai ter mais pela frente aí. Conserte o trem avariado. Entendi. Tem que andar de trem ainda. Vamos ter que pôr ele de volta nos trilhos. Então é uma dor de coisas, cara. Nossa, que pequeno. Tá, vamos pegar a esquerda. Peraí, era a minha esquerda. Pode continuar. Quase. Só mais um pouquinho para a esquerda. É isso aí. Segunda rodada. Lá vai. Que massa. Quando você quiser. Se eu quiser. Isso aí. Deixa eu dar uma olhada aqui em volta. Não faltou nada, ó. Tem isso aqui. O que, que é isso? Não tem habilidade pra isso, não. Da onde eu vim aqui, né? Ó, oh, ele bugado. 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 Bora dar um tiro de carro. Você tá no trampo ou tá em casa ali? Ou ali, ó. Clebão. Sim, ela tá coberta de algas. Eu pensei em mostrar pro Brock e pro Sindri quando a gente voltar. Toma. Tá, então. A gente veio atrás do Tyr porque não confiamos no Odin, né? Se pensar bem, aquele pode... Opa! O que é isso? Coisa parou o carro aí. A sua esquerda! Tá porra! A direita! É
só avisar! Atreus procurou o freio pra parar o trem! Uma alavanca! Achei! O freio me ferrou! Continua tentando, cara! Vai! Pare o trem! Agora vai! Não! Quebrou! Eita, porra! Merda! Levante! Vai! Caralho, o tamanho do bicho! Tá a porra! Brutal, mano! Troll! Nem acredito que a gente sobreviveu! É sério! Calma! Pode crer, carinho. Tem um colega que conheço, mora no Jardim Mangueiral. E ouvi falar, fica longe de mim. Eita, parece que não deu nada aqui. Escondou. E acho fundo 1, eu moro. Pássaro voando lá, vamos matar ele.
Destruí-lo. Acertar o machado nele, vamos ver. Errou. Nossa, quase. Nossa. E o jogo é bom ou outro que você jogou, mano? Esse aqui é melhor, Kleber. Tem gráficos melhores. Cenas melhores. Tudo melhor. Mais fluido. Caraca, acertar aquilo ali tá foda. Calma aí. Acho que descer aqui é mais fácil. Ou antes desse. Esse aqui é melhor. Melhorou em tudo. A pedra de amolar do estripador noturno. Quando se resiste a uma ocupação, a solução mais simples às vezes é a melhor. Algum tempo não é mais útil. Para de falar de você, eu tava falando da pedra. Caraca, errei ainda. Espera ele vir de novo. Você devia jogar o primeiro, Clebão. Você ia gostar. Tem pra PC. Oxi, pegou nele, mas não quebrou. Por quê? Olha lá. Pegou de novo. Fez tic. Já errei. Caraca. Acertar no, pelo controle é chato demais, mano. Se fosse um mouse... Ah, agora foi. Esse mouse e teclado aqui... ia ser mais foda. Tá em casa ou no trampo, Clebão? Deve estar no trampo, né? Pra falar uma hora da manhã, senão você estaria dormindo, eu acho. Vamos ver se eu fui em tudo aqui. Subir aqui. Aqui é. Fúria. Aqui não, eu acho. Deixa eu ver. Eu acho que eu já olhei tudo. Vamos. Não dá pra ir, não. Vamos seguir em frente. Pegar cura não, não precisa ainda. Então, que boca suja lá no trem, rapaz? É só uma palavra. Eu já ouvi coisa bem pior do próprio. A palavra não importa. Você se descontrolou. A gente tava caindo. Achei que todo mundo ia morrer. Você quer que a sua última palavra seja essa? Não.
em momentos de crise. Não se desespere. Aproveite. Saiba tirar vantagem. Minas abertas de Jarsmida. Jarsmida. Um cenário mais bonito que o outro. Isso é louco. Outro nível, cara. Olha no chão. Trilha. Devem levar pra mina. A gente tem que passar por essa cara. Parece que a água alimenta o guindaste que mantém a carga erguida. Tem que parar a água ali, ó. Boa! Vamos atravessar. Tem um braseiro à esquerda do baú. Consegue acender? Este baú está trancado. Use L2 mais triângulo acendeu a tocha acima das runas. L2 mais triângulo. Baú. Ah, tá. Entendi. Com isso aqui, ó. As correntes do caos. Deve ter mais por aqui. Vamos procurar, certo? As correntes do caos. Acho que dá pra eu fazer o upgrade aqui. Vamos ver. Armas. O que eu tenho de novo? Tem coisa nova que nem sabia, mano. Ó, um breve gancho que cria um geyser flamejante. Arremessa os inimigos próximos. Bacana. Ó, tem até coisa pro escudo. Level 2, ó. Atreus agarra os inimigos por mais tempo e melhora o golpe poderoso, aplicando pelo Kratos contra inimigos agarrados. Aqui eu não tenho ainda. Aqui o machado de Leviatã. Eita, apareceu coisas novas. Técnicas. Porque é o quê? Execute uma sequência rápida de ataques corpo a corpo sem sofrer dano para energizar o machado Leviatã. Causar dano de gelo a cada acerto. Isso é bom, hein? Agora corpo a corpo, que é ao se esquivar, segure L para trás e pressione quadrado para arremesso rápido, estilo boomerang. Segura triângulo para executar um ataque brutal com o machado que arremessa o inimigo e causa muito dano.
Inimigos mais fracos são arremessados para criar uma explosão de gelo com impacto, que arremessa os outros inimigos próximos. Distância. E segure triângulo para carregar o machado Leviatã e acrescentar uma explosão de gelo ao impacto de arremesso glacial. Vê a lâmina do caos aqui, ó. Lâmina do caos não dá pra upar nada. Então vamos passar o machado mesmo. Tudo upado, upei tudo. Tem que acender rápido. Que não acende? Ah, por causa da água ali. Tá girando. Mais um hidromel. Aumentei a fúria. Beleza. Deixa eu olhar ali. Eu não olhei tudo ali, né? Não sei se eu peguei tudo do daquele lado ali. Ah, eu parei a água. Calma aí. Só que eu ia deixar para trás. Cooperativa? Tá escrito com aspas retas? Talvez eu consiga subir lá se você ajudar. Esse corvo aí, mano. Ia ver o corvo. Ótimo. Vou até o outro lado para ver melhor. Pai, tem um portão aqui em cima que leva para a entrada da mina. Se der, vem para cá. Quero ajuda para levantar isso. Sim. Ah, fala sério, você consegue pular. Seus joelhos não são tão ruins. Adeus. Essa foi quase. Tenta de novo. Tomara que consiga dar esse pulo. Tá zoando o pai dele, mano. Chamando o cara de velho. Vê que os joelhos tão ruins já.
Deixei um baú lá pra trás. Será que eu vou pegar ele ainda? Outra daquelas calhas de madeira. Como que os anões pensaram nisso? É, pode ser conveniência, a grande motivadora. Por que fazer uma coisa se a água pode fazer por você? Não, não era pra cair, não. Ei, meu. Que merda, deixei coisa pra trás. Quero voltar. Quero voltar, mano. Boa noite, meu amigo. Dando aquela força, retribuindo daqui do trabalho. Boa noite. A Rota Carveira Vermelha. Beleza, mano. Obrigado aí pela ajuda. Seja bem-vindo. Valeu, cara. Tomara que o Tiro esteja aqui. Atreus, buscamos informações. Eu sei. Eu não tô tentando começar uma guerra. E mesmo assim, você não discorda. Cara, e se a gente deixar isso pra lá, hein? Eu acho que não tem mais nada pra cá, não. Não sei como eu vou pegar o baú que ficou lá pra trás. Um baú pra trás. Será que eu perdi o baú, velho? Sacanagem. Eu vou. Subi na pedra, eu acho. Calma aí. Entendi. Ah, levanta, agora eu entendi. Eu levanto. Agora eu saquei. Mais pesado do que eu pensei. Valeu. Vamos em frente. O baú ali que eu quero. Bem, eu queria deixar para trás o baúzinho. Precisa aquele negócio de explodir. Tenta acertar de outro ângulo. Explodir isso aqui, ó. A bomba.
deve ser a entrada da mina do Durin. Quem tá aí? Esse é nóis. Tem outra coisa pra você. Sindri! O que é isso? Já que estão sem uma fonte de luz e não tem como ver os horrores indescritíveis à espreita na escuridão, isso vai ajudar. Tá, voltem pras aventuras de vocês. Sumam! Valeu, Sindri. Não, pera. Como assim horrores indescritíveis? Mais um item. Parte que eu não consegui entrar. Nossa, tá vendo isso? O guindaste gigante tá vindo nessa direção. Caraca, passou no meio ali a pedra. Top. Depois eu vou aí. Deixa eu dar uma explorada aqui, né? Mas não entra ainda não. Objetivo, eu acho. Fala, Lucão! Quanto tempo? Seja bem-vindo. Como você tá, mano? Tudo bom? Passa aqui em cima. Eu tava sendo perseguido, não podia aparecer aqui. Como assim? Perseguido? Estava sendo perseguido? Não entendi. Como assim? Tem que parar a água ali, ó. Vejo vocês do outro lado. Explica aí, pô. Você fala que tá sendo perseguido e não explica o porquê? Niver, é possível que o Tyr esteja preso nessa mina? O Durin vive bêbado, mas não acho que nos mandaria pro lugar errado. Acha que o rapaz confia demais? Ele quer mostrar. Mas alguém estava perseguindo você para matar você? Sua fé nele é maior. Fazer algo contra tu?
Oxe, como assim? Não e sim ao mesmo tempo? O que que o cara queria com tu então? Queria te pegar? Te dar uns amassos? Ele achou você um gostoso? Que fim levou o cavaleiro? Foi destroçado pelo público. Digo, um membro do público, Thor. Me matar mesmo. E por que ele queria te matar? Você fez algo pra ele? O que você fez que ele não gostou? Queria te matar só pra matar mesmo. Aí falou, ah, hoje eu vou matar alguém, eu vou atrás desse Lucão aqui. Porque ele, sei lá, eu acho ele muito lindão. Hoje eu vou matar ele. Aí você se escondeu. Tem motivo. Ah, entendi. Agora entendi, agora eu saquei. Achou alguma coisa? Vamos em frente. Você me deixou curioso, ô Lucão. Agora eu tô curioso, velho, porque ele quer te matar. Você não pode fazer isso com as pessoas curiosas, cara. Fala lá no Instagram. Manda um, fala o motivo no Instagram. Eu não falo pra ninguém. Chegamos. Essa é a mina. Oh, mais um negócio daquele, ó, que eu não consigo ver. Interessante, mas estamos mal equipados para usar isso no momento. Ah, que sacanagem. O segundo negócio desse que eu acho que eu não consigo desvendar. Cuidado! Ela da mãe! Voltou lá? Bom, ah, que legal, vou ver então. Tô curioso. Vamos ver o que que é. Ai, que motivo, hein? Que isso, velho? A mina tá bloqueada. Beleza. Mas deve ter outro caminho. Deve ser pela caverna. Relaxa, não vou falar pra ninguém, não. Nem vou comentar isso quando eu for lá. Por aqui. Boa. Não é sem saída. Vamos ver onde isso vai dar. E as livezinhas? Parou? Pretende voltar? Livezinha de... de alguma coisa? Fazendo... chat... conversando. Esse alfa. Esses caras de novo. Atrás de você.
De onde estão saindo? E vim aqui, tem uma vibe legal. Então, rapaz, eu quero assim voltar. Ah, valeu, mano, pela vibe aí que você me deu. O cheiro parece mesmo de uma mina. No entanto, se eu falo sozinho, meu pai vem aqui me questionando o que eu tô fazendo. Aí você explica pra ele, pô. Tô falando as pessoas devagar, online. Deus. Tome cuidado. Ele não entende? Pronto. Eita, pô, bichão. Acho que eu descobri de onde esses nefastos estavam vindo. Eles vão acabar com você rápido. Fique perto. Cuidado atrás de você! Já leio o que você falou, Lucão. Momento. Vou botar esses bichinhos aqui. Foram todos. Pronto. O cheiro ele não que entende. Essas é tão nossa, nojento. Que homem bravo esse Clay. Gostou? Vamos continuar. É. Bom demais, né? Esse jogo, velho. Sei lá. Talvez dê pra ir mais fundo na minha bruto. Bicho é brabo. Cara, é puto da vida. Acho que não tem outro jeito de entrar. Eu vim daqui? Eu não lembro de onde eu vi. Vou lembrar de onde eu vim. Acho que foi daqui mesmo. É, foi daqui. Eu vi aqui, né? E vi o bichão ali, ó. Isso mesmo. Foi daqui mesmo. Tô com sono, hein, galera? Estou com sono, cara. Não sou de ficar mais na madruga jogando. Durmo cedo. Meus olhos estão ardendo. Sabe aquela ardência nos olhos? Você fica falando, quero uma cama. Quero dormir. Eu vou terminar essa missão aqui e vou dormir.
Olha o que eu encontrei ali. Vamos andar de canoazinha. Parece um parquinho. Desculpa. Olha o parquinho. Aqui isso que tem nos... A gente passa o tempo todo lutando contra coisas ruins. Diversão. Por que a gente não pode fazer isso ao lado do Tyr? Não conhecemos ele. Vimos os santuários. É um líder. Enfrentou Odin quando ninguém fazia nada. Se fez isso antes, por que não faria de novo? Imagens antigas não contam uma história completa. Uma porta. Quando a gente descer, vamos procurar o Tyr lá. Ele deve estar perto. Ai, cara. Eu acho que você tá zangado comigo ou alguma coisa assim. Ele vive zangado. Desde que a gente chegou em Svartalfheim, é você critica tudo que eu faço. Se acha que eu não consigo liderar, é só dizer. Não é a sua competência. Ele vive com raiva. Tá bom. Mas o que isso quer dizer? Foque no seu objetivo. Miolo esse da massa. É enorme. Mutra, eu vou nessa. Tô meio cansado. Vai lá, mano. Obrigadão por comparecer à live, cara. Seja sempre bem-vindo aí. Obrigadão pela força. Falta ver descanso. As instruções não dizem qual é. Não, é por nossa conta agora. Caraca, o parquinho é grande aqui. Antes, sobre meu objetivo. Louco, bicho. Quero ajudar o deus da guerra a deter o Odin. Isso significa libertar ele de qualquer prisão agora mesmo. Se preparem, amigos. Sindri? E cuidado pra descer. Um pé de cada vez. Tem pregos enferrujados por todo lugar. Algum sinal do Tyr? Você acha que eu ia andar por esse labirinto de esgoto? Não. Vocês vão conseguir fazer isso sozinhos. Sei lá. A água parece limpa aqui. Palavra-chave, parece. O que precisar? Vamos ver se dá pra... Dá um upgrade aqui. Punho da sorte de... Chaga não tem como upar. O punho dá pra upar. Vamos upar o punho. Do caos agora. Dá pra upar a lâmina do caos pro level 2. O fogo é um desinfetante, então elas são bem higiênicas. Ficou um pau escuro. Vou upar o escudo também, eu acho. Vai acertar em cheio. Vou esquentar a forja. Proteção do vale escuro. Caraca, só armadura top, mano. Só armadura cabulosa, cara. Confeccionar New Valley. Essa deve ser a melhor coisa que eu fiz hoje. Muito bom. Não vai manchar de sangue de novo, tá? Kratos?
Sim. Brando ou cuspe? Fiz um troféu. Troféuzinho. Deve ser a melhor coisa que eu fiz hoje. Tem bastante coisa, hein? Dá pra aprimorar isso aqui também, ó. Vai pra 10, vai pra 16 de força, 20 de defesa e vitalidade 16. Não vai manchar de sangue de novo, tá? Kratos. Ah, tem bastante coisa, hein, cara? Caraca. Cuida bem da sua armadura que ela vai cuidar de você. Comprei bastante. Ah, vou comprar um negócio de renascer. Ó, recursos. Vou comprar um desses aqui. Se eu morrer, eu renasço. Até a próxima! O que mais eu faço aqui? Quer uma coisa específica? Vender. Vender artefatos. Eles vão ficar lindos no meu baú de trecos. Como posso ajudar? Arma, eu fiz tudo. Armadura também. Item especial e vender. Não gostou de nada? Pronto, agora vamos para a briga. Dá pra salvar se eu quiser, sabia não. Eu deixo sempre no salvamento automático. E aí, Atreus? Obedecendo seu pai, eu espero. Oi, sim. Olha, tem uma porta do outro lado desse vão. O Tyr pode estar lá. Quem escreveu observava bem os detalhes. A água está bloqueada. Parece que fez a água fluir. E agora? E agora? Eu não sei. Vamos descobrir juntos. Deve ter um jeito de girar a roda, né? Certeza. Como giramos essa rodinha? Tem que fazer a água bater ali, eu acho. Viu? Deu certo! Vamos até a porta! Vem! Bom, acho que o Tyr não está aqui. Ele tem que estar por aqui. A mina é enorme. Atreus, você quer impedir o Odin de fazer o quê? Você fala como se conhecesse o plano dele. Eu não sei o plano dele. É por isso que... Caras, com o Fimbulwinter aqui e o Ragnarok tão próximo, Odin está desesperado. Seja lá o que esteja planejando, só será bom para ele. Exato. Eu gosto de quebrar tudo. Se aparece, eu vou quebrando.
outro lado. Tem outra porta. Talvez seja a certa. Bicho, Creitão tá bruto, hein? Creitão tá bruto, cara. Isso tá matando é tudo. Descobriu algo. Foi bom explorar. Porta ali, ó. Não quero te desanimar, mas aqui é uma mina, né? Mimir, isso é desanimar. Que é, vocês viram aquilo lá? O quê? Ih, não vi nada não. O que apareceu aí? Um bicho? Tem uma porta quebrada à esquerda, atrás desse guindaste. Será que o Tyr tentou fugir? Vamos olhar. Perfeito! A água que transborda ativa o guindaste. Genial! O elevador vai funcionar direito. A gente tá quase lá. Subiremos lá em breve. Isso. Vem, vamos subir com o elevador. O Tyr deve estar perto. 2 horas de live. 3 horas e 12. Passa muito rápido a hora, cara. Novo exercício. Vamos pensar em como o Tyr se sente trancado nessa mina. E se eu fosse capturado pelo Odin e depois liberto? O Odin ia ficar no topo da minha lista. Mas eu só ia querer lutar. Contra qualquer coisa. Só pra saber que eu ainda consigo. Run!
Vir? Nossa, o que aconteceu aqui? Outro nefasto, mais nefasto! Atrás de você, cara! Com certeza não eram o Tyr. Vamos continuar. Esse anão não escapou. Isso é uma relíquia? Isso. Relíquia adquirida. Relíquia fornece uma habilidade especial que ativa com L1 e bola. Equipe a relíquia na tela de armas. Vamos ver. Pressione X para equipar a relíquia. Equipado. Ative a habilidade de uma relíquia com L1 mais bola. O que que ela faz? Concede bônus para dano corpo a corpo por um breve período. Aprimoramento aumenta esse efeito a duração. Legal. Vou carregar chicote de fogo, L1, R1, várias vezes. O ataque de projéteis contra vocês serão desviados. Vamos ver os outros. Aumenta o dano que a condição de fogo causa nos inimigos. Gostei desse. Pô, roda rapidão, ó. Aqui, ó. Corpo a corpo. Ih, não tenho. Prolongo furro caótico com um ataque adicional. Não tenho pontos suficientes. Execute uma sequência rápida de ataque corpo a corpo sem sofrer dano para energizar a lâmina do caos e causar dano de fogo a cada acerto. Bônus de sorte rúnico enquanto sua habilidade estiver ativa. 500. Gostei dessa, hein? Eu acho que vou colocar essa. Depois eu coloco aquela ali. Essa aqui. Quer juntar mais XP. Atrás de você!
Calma! Atrai! Olha a esquerda! Senti uma brisa. Tô bom. Talvez dê pra sair seguindo por aqui. Banho aqui, ó. Um banhozinho. Outra câmara vazia. Carinha, talvez seja a hora de... Não, não diz isso. A gente vai achar ele. Olha, outra porta do outro lado da caverna. Vamos. A gente está em cima de onde desembarcamos, perto do Sindri. Essa mina é uma grande espiral. Agora dá certo. Quando quiser. Deixei coisa para trás, não posso seguir aí ainda não. Ó, tem coisa ali para ir ali. Acho que tem mais coisa para cá. Aqui. Como eu estouro isso aqui? Pra cá ainda não dá, não. Oxi, como sobe aqui? Ah. Acho que eu ouvi alguma coisa ali. O quê?
estátua? Não é uma estátua qualquer. Ela ficava pendurada na entrada do Moinho Cósmico, feita por Durin, o Generoso. O que tem aqui dentro? Mais uma toca de drogas. Calma! Tá pegando fogo, bicho! Vai passar! Que rápido! E aí, galera, beleza? Tô no easy, não. Tô normal. Tava preparado pra isso. Sem saída de novo. Onde ele tá? Atreus, a mina foi abandonada. Punho de machado que permanece frio. Eu sei, as indicações do Durlin terminam na entrada. Deu pra ler tudo. A gente só tem que procurar até achar. Você disse que ia me ouvir. Eu digo pra continuar procurando. Assunto encerrado. Cuidado. Eu vou seguir você, mas vou dizer o que penso. Você não tem que concordar. Não, normal é normal. Mas não vai falar comigo assim. Isso é isso. Entendido? Sim. Aprimoramento de arma. Chama do caos. Peguei tudo aqui, será? Valeu, Gabriel. Obrigado. Eu já vou dormir. Tô com sono pra caralho, mano. Tô dando um corvo, cara. Tem um corvo pra cá. Tô de louco aqui, Mutro. Deu. Tá esse corvo, cara. E tá aqui dentro.
Vamos abrir isso aqui. Mais uma porta. Tem que ser essa. Veremos. Parece que a gente vai ter que chegar lá antes. A gente usou água para mover as rodas antes. Vale tentar. Suba até lá e ache outro caminho. Acho que tô vendo uma manivela. Atreus, outro exercício mental. Alguém como Tyr, que passou a vida inteira lutando, ia conseguir provar do que é capaz. Essa prova deixa um rastro de destruição. Mas se o rastro da destruição for um monte de caras maus, e daí? Você é forte e fez a coisa certa. A guerra não mede a força de um homem. Espero que você entenda isso, Tyr. Fazer parar aqui, ó. Outra roda de ti. O que eu faço? Porra lá. Deve ser aqui.
Vem pra cá. A gente ainda tem que voltar e olhar a última porta, né? Aqui é familiar. Voltamos para a espiral da mina. Eu lembro daqui. É só para ter um corte de caminho. Se quiser voltar depois. Sozinhos. Ouvidos atentos, olhos também. Então pegam... pega no meu com a mão. Veio daqui. Tem uma passagem então, que então pega leva no fora. Meu com a mão. Clebão fazendo piada assim? Você não é disso, Kleber? Que devo instalar o pub, quero ver você jogar. Espere. A gente pode jogar, pô. Aê, talvez seja isso. Só chamar. O pub é bom demais. A porta tá trancada. Devem estar prendendo alguma coisa. Não tranca uma porta assim para guardar lençol. Eu sei o que temos que fazer. PUBG eu nunca desinstalei. Sempre tá instalado no meu PUBG. Suas flechas. Quando quiser. Que vai sair daí, mano? Que vai sair daqui? Que isso? Ataques da Bifrost. Os Enjar pode causar a Bifort na barra de saúde. A Bifort se regenera com o tempo, mas o ataque posteriores pode detoná-la para que cause dano adicional. Pronto!
pra eles. Caralho, que foda. Tá claro que não querem que a gente entre. Só pode ser aí. Então vamos lá. Que foda essa cortada no meio do corpo ali, mano. Apareceu tudo. Muito bom. Entrar aqui, velho. O que, que vai ter aqui, cara? Mistério é esse. Eita, o Tyr. Caralho, o bicho é grande, hein? Que truque é esse, Odin? Que brincadeira é essa agora? Não estamos do lado do Odin, somos do bem. O tamanho da cabeça do cara, mano. O chão gigante. Essas lâminas. Eu sei quem você é. Matador de deuses. Chegou a minha hora. É hora de te libertar. Sim, afaste. Deixa eu tentar, bicho. Tyr, Tyr. Você me conhece. Você... Você matou o Mimir. Não, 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 não. A gente trouxe ele de volta. Fiquem longe de mim, seus monstros. Pera! Precisamos dele. Espera! Ixi, pelo menos 20. Tem aqui pra mim. Nada. Vai, Frost! Vai com cuidado! Espera! Somos amigos! Ouvi eles! Vai com cuidado! Estamos tentando te ajudar! Atreus! Sacrinha bastante, né?
Outro engenhar, à esquerda! Caramba! Cuidado, atrás de você! Estou de volta, Mutu. E ele? Ataque por trás! Esse foi o último. Vamos achar seu. Me deixe em paz. Tyr, escuta. Ninguém veio pra te machucar. A gente só queria Vou te libertar. Embora, por te favor. Levar pra um lugar seguro, longe do Odin. Tenho piedade. Esse é o meu pai. A gente... ajuda pessoas. Eu não posso ficar aqui fora, por favor. É pior quando ele fica irritado. Pai! Você não é um soldado. Um líder dos homens. Volte a ser! O meu filho os trouxe aqui. Por você! Olha pra ele! Você? Por quê? Você nem me conhece. Eu sei pelo que você lutou. Ajudou os gigantes. Viemos retribuir o favor. Nós? Nós vamos embora. Você vem junto. Pô, o tamanho do cara, mano. Chama um gigante, hein? Aqui. A sua estátua no lago. Você tinha uma lança. Achei que precisava de... ajuda pra andar? Não. É um gesto gentil, mas não. Obrigado. Mas... tá bom. Grande, mano. Tamanho da mão do cara. Eu corri porque eu nem sempre sei o que é real. É, às vezes tem um... Não fica com vergonha, cara. São tempos bem estranhos. Todo mundo ouve ele falando? Temos que voltar pra casa. Tá sentindo isso? Um vento que vem. Saia da mina contigo. Deve ter uma saída perto. Por quais nomes eu devo chamar vocês? O meu é Atreus. Você já conhece o Mimir e aquele é meu pai, Kratos. Bom, galera, continuaremos essa parte amanhã, beleza? Estou cansado, não estou conseguindo ficar. Vou descansar e amanhã estarei de volta com mais live de God of War, beleza? Então é isso aí, agradeço todo mundo aí que compareceu à live. E amanhã estaremos de volta. Beleza? Valeu, Alemito. Tamo junto, meu caro. Deixa eu só ver uma parada aqui. Se tem alguém fazendo live. Da raio aqui.
É isso aí, galera. Obrigadão. Até a próxima. Falou, fui. Abraço.